Então, pessoal, o rapaz trouxe essa fonte aqui. Ele quer comprar uma nova, né? Mas aí o preço. A nova tá 40, 55. Tem de 45 e tem de 35. Mas aí ele falou que não quer investir muito. Então a gente vai testar ela e consertar para ele, tá? Essa fonte aqui ela não tá queimada. Me parece que ela tá com problema na ponta do cabo aqui, tá? Bem nesse pino aqui, ó. Então nós vamos fazer o teste, ver se ela, se é isso mesmo que acontece, tá? É uma fonte de 5 volts, tá? Ó, essa fonte você pode ligar ela na tomada de 100 volts até 240 volts. Ela é 5 volts, 2 amperes. É daqueles smart box, tá? Vamos ver aqui. Ó, só o pino dela, estamos só com o pino. Nós vamos medir. Vou medir no multímetro na escala de tensão contínua, tá? Então aqui. Não, vou ter que deixar em pé mesmo. Olha lá. Vou medir aqui, vamos ver quanto que ela tá dando. É que esse multímetro não mede muito, mas ela deu 3 volts. Tá dando 3. Mas ela seria 5, esse multímetro aqui, esse volt amperímetro, ele é mais preparado para corrente mais alta, tensão mais alta, tá? Porque ele é muito seletivo, então ele seleciona as tensões e voltagens, tá? Então mediu 3, pelo menos tá medindo, né? Agora, para ter certeza, nós vamos colocar uma lâmpada, tá? O melhor teste, você mede com o aparelho, mas põe a lâmpada, tá? Eu tenho uma lâmpada aqui, ó, 500 miliamperes. Vamos testar nessa fonte, ver se ela acende, né? Não dá choque não, tá? 5 volts não dá choque. Olha aqui, o Gisel. Tem um amigo meu que tá treinando, fazendo um treinamento. A lâmpada acendeu, né? Quer dizer que tá boa a fonte, né? Só que, ó, ela acendeu, mas de vez em quando ela falha, ó, apagou. Eu mexo no cabo, ó, mexo na ponta do pino aqui, ó, lá. Tá vendo lá? O cabo quebrado? Eu não vou trocar o pino, que não tem esse pino aqui, primeira linha, sabe? Mas eu vou trocar o cabo inteiro. E a fonte vai ficar boa do rapaz. Fazer um precinho camarada pra ele. Beleza, aí, pessoal, vamos colocar outra fonte. Ó, vamos colocar outra lâmpada. Essa lâmpada aqui é 2 amperes, ó. É 1,8 a 2 amperes. Se essa fonte acender essa lâmpada, quer dizer então que a fonte ela tá boa, é uma fonte que aguenta 2 amperes, né? Quer ver? Vamos ver. Aí, pessoal. A fonte do rapaz é boa, sabe? É só trocar o cabo. Ó, se mexer no cabo, volta. Tá aguentando até uma lâmpada de 1,8 amperes aqui, ó. De 1,8 a 2 ela vai. Tá bom? Então, vamos trocar esse cabinho para ele e partir para o abraço. Beleza, pessoal? Ó, essa fonte tem um único parafusinho em cima para abrir, tá? É fácil de abrir. Tem um parafusinho. Soltou ainda não, né? Aí, pessoal, o cabinho dela. Vamos trocar esse fiozinho aqui, tá vendo? Esse lado aqui não tá mesmo descascado, não tava quebrado, mas a ponta do plug que tava quebrado perto da ponta do plug, tá? Trocar o cabinho e deixar a fonte nova pro rapaz. Aí, pessoal, o cliente, o dono da fonte já tá aqui, o Sandro. Nós só vamos trocar o cabo dessa fontinha para ele poder levar embora, tá? Aí o conserto vai ficar mais em conta para ele, né? Porque a fonte ela não tá queimada, né? O cabo de energia que tá, o cabo de 5 volts que tá ruim, sabe? Como eu tinha mostrado para vocês ali, que o cabo tá com mau contato interno, né? Ó, vamos colocar esse outro cabo aqui, ó. Um cabinho original que eu tenho guardado aqui. Aí, ó, o positivo aqui é o V+, tá? Tá marcado na fontinha aqui, ó. V+.
V mais é o positivo e o V menos é o negativo, tá? Não pode errar na hora de fazer a soldagem, tá? Então deixa eu colocar aqui. Deixa eu colocar aqui já. Aí, já trocamos o fio, tá, pessoal? Vamos fazer só mais um teste nela agora. Aí, beleza. Com joinha, né? Vamos testar com a outra lâmpada agora. Que essa fonte aqui é uma fonte que ela... Olha lá. Ela gera 2 amperes, de 1,8 a 2 amperes, né? Ó. Não tem mau contato mais, ó. Não parou não, tá, pessoal? Ficou a primeira fonte recuperada aqui. Vou entregar para o cliente já, tá? Beleza? Se você gostou, se inscreve no canal, dá um clique no joinha, faça seu comentário, compartilhe esse vídeo. Um abraço, tchau, tchau.